Aqui, sejam muito bem-vindos, gente, a mais um episódio de Naruto. Enquanto o Gustavo vai comendo o bolo dele aí, eu quero que vocês deixem o like, que é muito importante, tá bom? Se inscreve, se você é novo no canal, se inscreve no canal. Pra você não perder mais nenhum vídeo, fechou, gente? Eu também, Guilherme! Oh. Olha! Ponteira, pelo menos. Quando é com você, você não ri, né? Nossa senhora! Esse prato aí, não quebra não, gente? Esse é do Guilherme. Ai! Ai, o teu beldo! Gente, pelo amor de Deus, quem que deu esse negócio pro Guilherme? Se puxar, hein? Tá ferrado, hein? Ó! Oh, crash! Ai! Ai, ai! Tá todo mundo, né? Todo mundo! Mano, eu não fui ainda, Ai! Foi! Ai! Peguei todo mundo, que idiota! Por isso que o Gustavo nunca troca de clã, galera, tá vendo? Gente, eu brinco mesmo, eu sou brincalhão, eu gosto de ser brincalhão. Nossa! Eu ia falar, gente, deixa o Gustavo pegar a coisa do Hashirama, mas daí, né, então. Gente, então eu tenho que fazer um apelo aqui pra vocês, entendeu? Uma caridade, preciso que vocês, entendeu? Caridade, façam caridade comigo, por favor. É, caridade, você dá alguma coisa, entendeu? Barra TP, caridade. E Paragu. Vem cá, gente, vem cá. Vamos lá colocar o desenho de Cago hoje. Cago pra você, Gustavo. Não. Eu vou dar TP aqui no Guilherme. Ô, Guilherme, olha aqui pra mim. Inscritos, por favor. Eu tenho que fazer um apelo. Deixa eu seguir o teu clã. Esse clã é muito ruim. Ui, olha aqui pra mim. Se for olhar pro Pedro ali, que é o que eu não tenho. Ah, o papai agora beijo com a gente. Pereba. E pereba, vamos combinar. Pereba. É pereba. Esqueci, né, mano? Gente, vamos colocar o desenho de hoje aqui, já tá bom? Meu beldo. Tamo não, mano. Aí, ó, muito bom, olha só. Ele fez ali o Alec com a... Como é que é o nome que fala isso, gente? Esqueci. É, Sharingan. Que Sharingan, menino? O que foi? Como assim? Esse... Bandana? Biakugan! Que Biakugan! Isso, Karma. O pior que o outro. Calma aí, Guilherme, deixa eu ver aqui. O Pedro de Naruto Uzumaki e lá o clã Chuchu que ele. Karma aí, Guilherme, deixa eu ver a foto aqui. Nossa, ô, Gu, você não pode ir pra escola não, Gu. Por quê? Porque tá com o GTB. Verdade! Eu tô aqui, não faço palavra. Você não viu, não? Brian, muito obrigado pelo seu desenho. Gente, quem quiser mandar esse desenho é só mandar nas redes sociais, tá bom? Que tá aparecendo aí na tela. Olha Ô, só. Gente, o Guilherme, não sei se você sabe, mas o Naruto foi inventado em Minas Gerais, sabia, né? Por quê? Porque eles falam karma. Na moral, por que você me deixou beldo? Vai deixar de ser trouxa, mas olha só, gente, olha só. Nossa, hoje. Gente, deixa eu falar, olha só aqui, olha só, gente. Hoje. Nossa senhora! Hoje, eu e meus amigos vamos enfrentar a Mata Tabi, que o Gustavo tá querendo pôr ela dentro da barrigona dele, entendeu? No sei que jeito que ele é cego, a gente coloca no nariz mesmo porque ela tem bastante espaço. Ah, você não fala comigo? Cabe 7 bichos lá dentro. Ele consegue cortar as 10 caudas lá, entendeu, gente? Mas, vamos lá. Vocês estão falando de mim aí? As 15. Gente, qual que é o nome da Jinchuriki, da Mata Tabi? Yugito. Qual que é a aldeia que ela reside? Ah, nuvem. Então, nuvem, avô. Então, ah, eu jurava que é da névoa oculta. Então. Exábulo. Então, vamos lá, a gente precisa encontrar a aldeia da... Achei. Nossa, que rápido! Oi, vizinho! Parece que é perto, né, galera? Olha só! Bem pertinho. Não pode, a faca vai demorar dois. Gente, a gente já fica aqui andando por quilômetros. Eu pensei que ia dar um corte, assim, sabe? Porque não é muito longe, não. Tem um riacho aqui. O esgoto do Pedro. Muito obrigado aí, mano. Thank you. Mano, o Gu tá parado até a gente chegar lá pra dar TP na gente.
Ah, não. Eu parado, eu tô andando, Pedro. Tá comendo bolo, Cicão. Não, gente. Bolo da vovó. Hugo falou pra mim, gente. Que o Gu quer continuar com esse clã aí, porque ele gostou pra caramba do Ketsurigan. Tá vendo? Fica lá. Gente, sério mesmo. Hashtag o Gu sem. Quem gosta de galera? Hashtag Gu Ketsurigan. O que você tá fazendo? É igual criança. Ah, gente. Ô, gente, tem que atravessar um mar aqui. Ah, dá pra correr. Ô, gente, não tô aguentando mais. Tá chegando. O tá até rolando, de quanto que ele cansou. Falta só 4.123 metros, galera. Ah, que legal. Gente, é o seguinte, vamos dar um corte aqui, então já voltamos. Ah, voltamos! Ó, galera, eu tava indo pra errada. Gente, eu tava indo pra... Ah, não. Ah! Ó, chegou, galera, acredita? Olha, o corte foi rápido, hein, gente. Começa aqui. Vamos procurar a Matutabi, acho que ela tá aqui, não é possível. Né? Ah, já encontrei já a bichinha aqui, já, coitada. Cadê? Ué, Guilherme, não era o dedo da nuvem? Isso aqui é o dedo da nuvem. Ah, aqui, ó, aqui ela brincando. Ah, cadê a nuvem? Aqui as nuvens aqui voando. Ah, tá ali. Falar, né? Tá ali, ó. Nossa, gente. 30 mil de vida, galera. Ai, que ferrou. Ai, você nem sabe. Gente, vamos dar um corte, já voltamos de novo. Porque agora é 3 horas. Nossa senhora! Ô, Pedro! Tacando coisa na bicha aí. Ui! Mano, dá pra você parar de cantar isso aí? Para de fazer ela voar, Pedro, vai ficar difícil a gente encontrar ela. Mano, cadê? Nossa senhora. Ó. Oh. Tá aqui pra fora da vila. Nossa, 30 mil de vida vai ser complicado, hein, galera. Vila aqui. Nossa, eu tô tendo 32 de vida só. Eu tô com o meu. Ah, eu tô sem Kakegenkai. O quê? Kakegenkai. Ah, você cai? Cadê meu Kakegenkai? Aqui, Kakegenkai. Ai, Kakegenkai. Só que eu tô chegando nada. Cadê a Matatabi, galera? A Matatabi. Matatabi. Tá ali, gente. Tatabi. Ai, prender ela no Genjutsu, calma aí, deixa eu ver. Cadê a Matatabi? Prendeu o Pedro. A gente lagou aqui. Gente, alô? Cadê a achei. Alô? Olha. Nossa senhora! Atacou uma bijudama? Não, fui eu que prendi ela no Genjutsu. Vamos parar de... Tá mais matando nós do que ela, tá? Nada de vida você tirou com essa bunda. Aí, pô, parar, Gustavo, você tá acertando todo mundo! Ué, mas eu pensei que tava acertando ela. Aham, sonso. Nossa, mas, gente, desculpa, Gustavo, mano. Hashtag Gustavo sem clã. Não, hashtag... Vocês estão muito chatos comigo. Galera, ó, estão falando errado no chat, não é hashtag Gustavo sem Ju, é sem clã mesmo, não é sem Ju, não. É sem Ju, não é sem clã. Nossa, que você tá deixando matar a Tabi aqui pra mim. Aí também foi. Gustavo sem Ju. Sem clã, entendeu? Sem Ju, sem clã. Vai, gente. Nossa, vai faltar pouco, galera, falta pouco, vai. Falta pouco. Ai, gente. Novidades. Gente, eu tô dando um passo à frente e 10 pra trás, olha isso. É, então. Falta pouco, gente, vamos lá. Não é mata tab, não, é mata lag, né? Porque, ó. É que eu tô dando um pra frente e 20 pra trás. Aí, galera. Não. Falta só 25 mil, foi 5 mil. Mano, já é a quarta vez que eu morro. Você já morreu? Nossa, canhão, hein? Eu morri, tá? O Gu te viu umas 4 vezes com esse jutsu dele. É, cala a boca aí, você tá falando aí só pra não virar um clã, porque você tá com inveja aí. O Gu não, o Alex é o Shukaku, que tá agora nada que ele virar, né? É mesmo, né, ô? Shukaku. Gente, Gustavo, para de fazer ela voar, ela recupera muita vida. Quando ela vai, tô ficando aí em cima, ó. Oxe, ela recupera vida? Óbvio, né? Não. Oh. Tá, ela tá brigando de pula aqui agora, aí. Aí vai, foi. 22. Oi, me matou? Guilherme, não quer dar um famoso corte, não, por favor? Gente, eu vou estar amanhã, tá? Esse gente de equipe tchutinho aí, que não adianta bosta nenhuma. Esse gente único podia ser maior e mais útil, né, galera? Ah, se eu virar o Pedro assim, acho que eu não vou conseguir dar dano assim. Oi! Quem usou isso? Ai, gente, eu boto tirar esse negócio do Gu, hein, mano. Pelo amor de Deus. Foi eu? Não tô usando. Ah, vai pegar o Alex. Não, na moral. Que viagem. Não, não, não. Zumbi aí. Eu vou ficar aqui parado aí, eu não sei. Vocês estão falando mal de mim aí, não. Pedro! Acabou de sair. Sem ter aqui, gente. Boa, Pedro. Fez um ataque lá no, na montanha. Até recuperando a vida, cão. Aí, desci. Vai, gente. Já foi 10 mil, falta 20. Nossa, retenção tá bom. Ai! Gente, vamos dar aquele famoso corte, tá? Então, gente, tá. Deixa eu comer meu bolo. Vocês já viram. Para de tacar o negócio dela. Eu tô vendo, Gustavo. Não, gente, Gustavo sem clã. Não, eu tô batendo nela, ô besta. Corta a mão bocada aí, você tem espada não, cão? Eu tenho. Tá, vamos dar o corte, só que ela tiver com as 2 mil de vida, né, volta.
pode ser que mataram ela, sabe? É, eu roubei aqui os negócios, não queria falar nada, não. Então, gente, eu consegui um, dois, três, cinco. Eu consegui dois um packs, vem aqui, gente. O que, que você conseguiu? Eu consegui dois packs. Quantos você conseguiu? Ai, desculpa, você não conseguiu nada, né? Ficou comendo bolo? Sem Ju, sem clã e sem nada. Mano, isso, sabe, na moral, porque você ficou comendo bolo enquanto a gente ficou matando a Matatave, entendeu? Aí não pegou nada, eu tô aqui com 4 packs. Um escambau. Eu tô aqui usando, ai que bom. Ai, que pena. Olha, Gustavo, que pena. Pera aí, ó. Vem cá, Gustavo, vou te dar. Vem cá, toma. Toma aqui, ó, toma aqui, vai. Toma, te dar um pouquinho aí também, vai. 4, tá bom? Aqui, tá. 2 aí, tá pra você, tá bom? Toma mais um que eu tô com. Nossa, mano, no inferno. Vai roubar, vai fora. Toma mais um aí, Gustavo. Nossa, massa. Gente, olha só. Quantos de coisa? Nossa, 198, eu vou upar muito aqui, galera. E aí, gente, ia matar a Tabia assim? Só pra perguntar assim. Guilherme! Oi, que Adão sumindo junto. Eu tenho 720. Pera aí que eu vou gastar tudo, pergunta que eu vou dar. Pera aí. Guilherme, eu consegui quase 1000 de Jutsu Point. Nossa senhora, cão. Oi, gente. 720. Peraí, mano. Gente. Peraí, pergunta quanto que o Gustavo conseguiu. Quantos que conseguiu, Gustavo? Nossa, mas vocês querem parar de pensar em mim aí? Pensar em outra pessoa? Fala de mim. Ó, joguei, foi mais um. Agora vamos pro último Jutsu Point. Vamos ver quanto que eu tenho. Não tem nada aqui, né? Ai, que pena. Tô gastando tudo que era aqui, porque você não matou ela. Ficou comendo bolo. Gente, meu medical subiu, mas de um jeito aqui, quero ver quem matar, né, mano? Na moral, mano. Eu não tô matando nada também. Consegui 600, aí, yeah, muito bom! Quanto você tem, Gustavo? Ah, nenhum. Vocês estão upando o quê, gente? Pode saber aí? Tá. Ah, okay, tudo, mas é tudo que você não tá upando. É. Gente, olha só, comenta aí, eu acho que eu vou deixar o Gustavo, apesar de ser chato, canhão, eu vou deixar o Gustavo ser o Hashirama. Elemento chato. Eu quero... Ah, desculpa aí, Sten Clan. Eu quero... Ele pode ser do clã, do clã Pereba. Ele pode ser do clã No. No clã. Nossa, na moral. Nossa, velho. Ou do clã QI. Vai, vai, gente, olha só. Quem gosta da série, deixa o like, é muito importante. Lembrando que amanhã tem mais um episódio da série. Gente, mas é isso. Eu vou no beijo, tchau. Deixa o like.